Irmãos, chegamos no futuro. E o exército de robôs para controlar cada passo seu já está pronto. O exército de controle do anticristo. Elon Musk não criou exatamente um exército de robôs, mas ele está à frente de diversas iniciativas de tecnologia avançada, algumas das quais envolvem robôs e inteligência artificial, IA. Uma das suas empresas, a Tesla, desenvolve robôs humanoides conhecidos como Optimus. Esse robô foi apresentado como uma solução futura para tarefas repetitivas ou perigosas, com o objetivo de substituir o trabalho manual em fábricas e outros setores. Outro aspecto importante relacionado à IA e robótica é a empresa OpenAI, que Musk ajudou a fundar, embora tenha se afastado da administração da empresa. O foco da OpenAI está em desenvolver inteligência artificial geral, um tipo de IA com capacidades semelhantes às humanas. Embora essas tecnologias tenham implicações poderosas e de grande alcance, referir-se a elas como um exército de robôs seria mais uma metáfora para destacar o avanço da automação e da IA, e não uma criação literal de Musk. A ideia de um exército de robôs atuando como policiais ou guardas já foi explorada em filmes e ficção científica, mas com os avanços tecnológicos, esse conceito não parece tão distante. Elon Musk, por exemplo, está na vanguarda de muitas dessas inovações com a Tesla e seus robôs humanoides, como o Optimus, que poderia, em teoria, ser programado para tarefas de vigilância e segurança. Entretanto, a questão de robôs como policiais levanta preocupações éticas e práticas. Robôs autônomos usados para patrulhamento ou segurança seriam extremamente eficientes, sem cansaço ou necessidade de pausas, mas também trariam desafios. Como um robô distinguiria entre situações críticas e aquelas que requerem mais sutileza humana? Como lidar com o julgamento moral, a tomada de decisão em tempo real e a interação com pessoas em cenários complexos? Imagine em um mundo futurista, controlado por robôs de vigilância a serviço do anticristo, especialmente no contexto bíblico da marca da besta, oferece um cenário profundamente apocalíptico e cheio de significado. Imagine robôs patrulhando as ruas, inspecionando cada cidadão em busca da marca da besta, prendendo aqueles que se recusam a usá-la. Isso criaria uma atmosfera de opressão total, em que a tecnologia avançada se torna o braço armado do sistema mundial do anticristo. Robôs altamente avançados, com sensores e IA, monitorando cada movimento da população, capazes de identificar quem tem ou não a marca. Eles poderiam estar programados para caçar, prender e neutralizar quem desafiasse o sistema. Isso criaria uma sensação de que ninguém poderia escapar, um verdadeiro olho que tudo vê. Somente aqueles que aceitarem o sistema mundial do anticristo teriam acesso à vida normal. Comprar, vender, trabalhar, enquanto os que resistirem seriam marginalizados e caçados. A sociedade como um campo de prisioneiros controlado por robôs. Esse cenário visualiza um mundo devastado pelas guerras, pestes e catástrofes descritas no Apocalipse, onde os sobreviventes são forçados a escolher entre a submissão ao anticristo ou a resistência, sabendo das consequências. A sensação de impotência diante de uma força tão implacável e automatizada, o medo de perder a liberdade, ser caçado por máquinas sem piedade. Como seria viver nesse mundo? Como as pessoas resistiriam ou fugiriam? Quais seriam as táticas de sobrevivência? O avanço tecnológico traz consigo a fascinação pelo que podemos alcançar, mas também pelo que podemos perder se o controle cair nas mãos erradas. Na Bíblia, encontramos várias descrições de seres com rostos estranhos, principalmente em livros proféticos como Apocalipse e Ezequiel. Esses seres, muitas vezes chamados de criaturas ou demônios, são representados de maneira simbólica e assustadora. No Apocalipse 9, por exemplo, há uma descrição de criaturas que saem do abismo durante o som da quinta trombeta. E o aspecto dos gafanhotos era semelhante a cavalos aparelhados para a guerra. E sobre suas cabeças havia como que coroas de ouro, e os seus rostos eram como rostos de homens. Apocalipse 9:7. Esses seres são descritos com características mistas, como cavalos, com rostos de homens, cabelos como de mulheres e dentes como de leões, o que dá uma imagem de seres híbridos, algo entre humano e criatura.
Muitas interpretações veem essas descrições como simbolismos de poder, destruição e juízo, mas também é possível que representem algo além do que os profetas da época podiam compreender, dado o contexto tecnológico limitado. Agora, se trazemos essa imagem para o mundo moderno e futurista, os robôs humanoides e seres metade homem, metade máquina, podem ser uma analogia interessante. Com a evolução da inteligência artificial e da robótica, a linha entre o humano e a máquina começa a se tornar cada vez mais difusa, gerando questões sobre o que significa ser humano. Isso poderia alimentar interpretações de que esses demônios com rostos estranhos talvez sejam uma premonição de uma futura civilização onde seres híbridos, controlados por sistemas malignos, dominam. Se esses seres proféticos forem interpretados como humanoides ou robôs, isso abre uma perspectiva perturbadora para o futuro. Imagine máquinas avançadas com inteligência artificial, usadas para o mal, controladas por um sistema diabólico, talvez até pelo próprio anticristo, e caçando aqueles que não seguem suas ordens. Essa interpretação poderia indicar uma ligação simbólica entre os demônios descritos e futuras tecnologias que seriam usadas para o controle da humanidade. A ideia de um futuro onde seres meio humanos, meio máquinas, perseguem os que resistem à ordem mundial. A possibilidade de que a Bíblia já tenha previsto essa fusão entre homem e máquina e como isso se encaixaria nas profecias. Explorar o lado teórico de que a humanidade está criando seu próprio juízo com a fusão entre a carne e o metal. Essa abordagem criaria um paralelo entre as visões bíblicas e as tecnologias emergentes, mostrando como a fusão entre homem e máquina pode ser vista como o cumprimento de antigas profecias. Muitos estudiosos e pessoas que acompanham as profecias bíblicas veem os eventos atuais, como guerras, pandemias, desastres naturais e crises globais, como sinais que podem indicar a proximidade da revelação do anticristo, conforme descrito na Bíblia. Jesus falou em Mateus 24 sobre guerras e rumores de guerras, fomes, pestes e terremotos em vários lugares, e que esses eventos seriam o princípio das dores. Isso nos faz pensar que o cenário mundial está se preparando para a chegada do anticristo. Segundo a interpretação bíblica, o anticristo será um líder mundial que surgirá no tempo do fim, com uma autoridade carismática, capaz de trazer um aparente período de paz e unidade global, mas que, em última instância, trará grande perseguição e engano. Em 2 Tessalonicenses 2:3-4, Paulo adverte que esse homem da perdição se levantará e se colocará acima de Deus, exigindo adoração. A intensificação dos sinais, conflitos globais, crises econômicas e crescente apostasia leva muitos a crer que estamos nos aproximando da manifestação desse personagem. Além disso, profecias como a de Apocalipse 13, que descreve um sistema mundial onde ninguém poderá comprar ou vender sem a marca da besta, parecem estar cada vez mais plausíveis com o avanço tecnológico e a centralização de poder. Irmãos, está na hora de acordar. Os sinais estão acontecendo diante dos nossos olhos e não podemos ignorá-los. Jesus está voltando e tudo o que ele nos avisou está se cumprindo de maneira clara e intensa. As guerras, as pandemias, os desastres naturais, a decadência moral do mundo, tudo está acontecendo ao mesmo tempo. Enquanto o mundo dorme preso em distrações e mentiras, nós, como povo de Deus, precisamos estar vigilantes. A Bíblia nos avisa que o anticristo se levantará em meio ao caos, trazendo um falso senso de paz e solução para os problemas mundiais. A marca da besta, Apocalipse 13, 16, 17, será imposta, e aqueles que não estiverem atentos podem ser facilmente enganados. Irmãos, não é tempo de viver como se nada estivesse acontecendo. Jesus disse que ele voltará como um ladrão à noite, em um momento que ninguém espera. Mas os que estão alertas e preparados não serão pegos de surpresa. Este é o momento de arrependimento, de buscar a face de Deus como nunca antes. Não podemos mais viver como se tivéssemos todo o tempo do mundo. Os sinais são claros, o tempo está curto, e a volta de Jesus é iminente. Jesus está voltando, irmãos, e ele virá para buscar aqueles que o aguardam de coração puro, aqueles que estão prontos para receber o seu reino. Agora é o momento de acordar, se firmar na fé e buscar a presença de Deus.